brincando um pouquinho de como é que é o nome? Beyblade. De tampa. Com as crianças. O diabo vai atrapalhar. Isso era bom aqui, ó. Isso aí atrapalhou. Quem? Eu? Roda assim. Calma, olha só. Oh, esse aqui rodou bom, viu? Quase. Calma, deixa eu rolar. Não balança a mesa, não, senão vai parar. Viu, Vitor? O quê? O Anderson falou. Eu tô mexendo na mesa. Você vai te vencer, Anderson. Olha os caras do Beyblade aí, ó.